Amigos e amigas, irmãos e irmãs, vamos a mais um momento de oração. Momento de deixarmos Deus nos falar. Todos os dias nós temos que ouvir a palavra de Deus, abrir o nosso coração para que Deus nos convença de que a nossa vida verdadeira é a vida eterna. Então vamos à liturgia da palavra da Igreja Católica Apostólica Romana no mundo inteiro. 8 de agosto de 2019, quinta-feira. 8 de agosto é o dia de São Domingos, presbítero e pregador. São Domingos, rogai por nós. A cor litúrgica é branca. Temos o prefácio comum ou dos pastores. E o ofício da memória. Antífona da entrada. Estes são os santos que receberam a bênção do Senhor e a misericórdia de Deus, seu Salvador. É a geração dos que buscam a Deus. Salmo 23, versículo 5. Oração do dia. Ó Deus, que os méritos e ensinamentos de São Domingos venham em socorro da vossa Igreja, para que o grande pregador da vossa verdade seja agora nosso fiel intercessor, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Primeira leitura, leitura do Livro dos Números, capítulo 20, versículos do 1º ao número 13. Naqueles dias, toda a comunidade dos filhos de Israel chegou ao deserto de Sim, no primeiro mês, e o povo permaneceu em Cádiz. Ali morreu Maria, e ali mesmo foi sepultada. Como não havia água para o povo, este juntou-se contra Moisés e Arão, e levantando-se em motim, disseram: Antes tivéssemos morrido quando morreram nossos irmãos diante do Senhor. Para que trouxestes a comunidade do Senhor a este deserto, a fim de que morrêssemos nós e nossos animais? Por que nos fizestes sair do Egito e nos trouxestes a este lugar detestável, em que não se pode semear e que não produz figueiras, nem vinhas, nem romãzeiras. E além disso, não tem água para beber. Deixando a comunidade, Moisés e Arão foram até a entrada da tenda da reunião e prostraram-se com a face em terra. E a glória do Senhor apareceu sobre eles. O Senhor falou então a Moisés, dizendo: Toma a tua vara e reúne o povo. Tu e teu irmão Arão, na presença deles, ordenai a pedra e ela dará água. Quando fizeres sair água da pedra, dá de beber à comunidade e aos seus animais. Moisés tomou então a vara que estava diante do Senhor, como lhe fora ordenado. Depois Moisés e Arão reuniram a assembleia diante do rochedo. E Moisés lhes disse: Ouvi, rebeldes, poderemos acaso fazer sair água desta pedra para vós? E levantando a mão, Moisés feriu duas vezes a rocha com a vara, e jorrou água em abundância, de modo que o povo e os animais puderam beber. Então o Senhor disse a Moisés e a Arão: Visto que não acreditastes em mim para manifestar a minha santidade aos olhos dos filhos de Israel, não introduzireis este povo na terra que lhe vou dar. Estas são as águas de Meriba, onde os filhos de Israel disputaram contra o Senhor, e ele lhes manifestou a sua santidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Portanto, uma palavra
do Senhor, que também serve para nós refletirmos. Agora temos o Salmo responsorial, o Salmo 95, versículos do 1 ao 2, do 6 ao 7, do 8 ao 9, refrão 8ab. Oxalá ouvisses hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Todos, oxalá ouvisses hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos o rochedo que nos salva. Ao seu encontro caminhemos com louvores e com cantos de alegria o celebremos. Oxalá ouvisses hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Vinde, adoremos e prostremo-nos por terra e ajoelhemos ante o Deus que nos criou, porque Ele é o nosso Deus, nosso pastor. E nós somos o seu povo e seu rebanho, as ovelhas que conduz com sua mão. Oxalá ouvisses hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Oxalá ouvisses hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba, como em Massa no deserto aquele dia, em que outrora vossos pais me provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. Oxalá ouvisses hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Oxalá ouvisses hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Aclamação ao Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Tu és Pedro, e sobre esta pedra eu irei construir minha igreja, e as portas do inferno não irão derrotá-la. Trecho do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Mateus, capítulo 16, versículo 18. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Mateus, capítulo 16, versículos de 13 a 23. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor, pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou a seus discípulos: quem dizem os homens ser o filho do homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo o que tu desligares na terra será desligado nos céus. Jesus então ordenou aos discípulos que não dissessem a ninguém que ele era o Messias. Jesus começou a mostrar aos seus discípulos
que devia ir a Jerusalém e sofrer muito da parte dos anciãos, dos sumos sacerdotes e dos mestres da lei, e que devia ser morto e ressuscitar no terceiro dia. Então Pedro tomou Jesus à parte e começou a repreendê-lo, dizendo: Deus não permita tal coisa, Senhor, que isto não te acontecerá. Jesus, porém, voltou-se para Pedro e disse: Vai para longe, Satanás! Tu és para mim uma pedra de tropeço, porque não pensas as coisas de Deus, mas sim as coisas dos homens. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos à reflexão através do texto de Antônio Carlos Santini, liderança da comunidade católica Nova Aliança. O e-mail dele é santini@novaalianca.com.br. É a liturgia comentada do Santini. E vós? Vamos saber a reflexão aqui sobre o Evangelho de Mateus 16, versículos de 13 a 23. Um Evangelho com duas perguntas feitas por Jesus. Quem dizem eles que eu sou? E vós, que dizeis? Para a multidão tomada de espanto, o rabi da Galileia devia ser alguém poderoso, talvez saído do mundo dos mortos. Elias, Jeremias, João Batista. Mas para os discípulos que acompanhavam Jesus e viam seus milagres, sorvendo avidamente um ensinamento ímpar de vida eterna, só podia ser alguém vivo. Daí o brado de Pedro: Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Eis o que escreve Suzane de Dietrich sobre esta passagem do Evangelho. Reconhecer em Jesus não apenas um profeta, mas o Filho de Deus, só é permitido a fé. Vamos repetir esse início aqui? Reconhecer em Jesus não apenas um profeta, mas o Filho de Deus, só é permitido a fé. E esta fé só pode ser dom de Deus. O apóstolo São Paulo declara: ninguém pode dizer Jesus é o Senhor se o Espírito Santo não o inspirar. Está lá na primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 12, versículo 3. Toda a igreja apostólica reconhece que a divindade de Jesus é um mistério de fé, inacessível à simples sabedoria humana. No momento em que Simão confessa sua fé, é o próprio Deus que fala por sua boca. Uma grande graça é concedida a ele, e Jesus o proclama feliz. Basta este dom para justificar que o mestre passe às mãos de Simão Pedro as chaves do reino. E lhe dê um nome novo, Kefa, a rocha sobre a qual a igreja de Jesus será edificada. Nós cremos, prossegue Suzane de Dietrich, que se trata claramente da pessoa de Pedro, e não somente de sua fé. E é como confessor da fé que Pedro é chamado a desempenhar esse papel. Hoje, quando o mundo vai perdendo a fé e apostando todas as fichas em moedas podres, não podemos abrir mão de nossa tarefa eclesial, abrir as portas da fé ao mundo sem esperança. Em sua recente carta apostólica Porta Fidei, Porta da Fé, com que nos propõe um ano da fé, Bento XVI escreve: ao professar com a boca, indica que a fé implica um testemunho e um compromisso públicos. O cristão não pode jamais pensar que o crer seja um fato privado. A fé
é decidir estar com o Senhor para viver com Ele. E este estar com Ele introduz na compreensão das razões pelas quais se acredita. A fé, precisamente porque é um ato da liberdade, exige também assumir a responsabilidade social daquilo que se acredita. No dia de Pentecostes, a Igreja manifesta com toda clareza esta dimensão pública do crer e do anunciar sem temor a própria fé a toda gente. É o dom do Espírito Santo que prepara para a missão e fortalece o nosso caminho, tornando-o franco e corajoso. E para mim? Para você? Quem é Jesus Cristo? Orai sem cessar. Eu criei, por isso falei. Salmo 116, versículo 10. Vamos a uma pequena biografia do santo do dia. São Domingos de Guzmão. Domingos de Guzmão nasceu em 24 de junho de 1170 na Espanha. Pertencia a uma ilustre e nobre família muito católica e rica. O jovem espanhol dedicou-se aos estudos, tornando-se uma pessoa muito culta, mas nunca deixou a caridade de lado. Ainda durante os estudos, vendia seus pertences para ter um pequeno fundo e com ele alimentar os pobres e doentes. Aos 24 anos, recebeu a ordenação sacerdotal. Durante a Idade Média, período em que viveu, havia a heresia dos cátaros, surgida no sul da França. Eles pregavam a reencarnação e a relação direta entre os homens e Deus. Domingos teve de enfrentar esta missão com muita eficiência, usando apenas o seu exemplo de vida e a pregação da verdadeira palavra de Deus. Em 1215, Domingos de Guzmão fundou o primeiro mosteiro dos Irmãos Pregadores. Desta época, Domingos começou a propagar a devoção ao Rosário Mariano. Por isto, os dominicanos são tidos como os guardiões do Rosário, cujo culto difundem no mundo cristão através dos tempos. Eles passaram a ser conhecidos como homens sábios, pobres e austeros, tendo como características essenciais a ciência, a piedade e a pregação. No dia 8 de agosto de 1221, com apenas 51 anos de idade, São Domingos de Guzmão morreu. Reflexão. Domingos distinguia-se por sua retidão, zelo, pontualidade das funções e espírito de sacrifício. Preocupado com o povo cristão, Domingos de Guzmão uniu os estudos da palavra de Deus com a pregação explícita da mensagem evangélica. Fundou a Ordem dos Pregadores Dominicanos e gastou sua vida para que o povo cristão recebesse uma fé esclarecida e verdadeira. Oração. Ó Pai, pela vossa misericórdia, São Domingos de Guzmão anunciou as insondáveis riquezas de Cristo. Concedei-nos, por sua intercessão, crescer no vosso conhecimento e viver na vossa presença segundo o Evangelho, frutificando em boas obras. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Esse texto, esta pequena biografia de São Domingos Guzmão, de São Domingos de Guzmão, é de autoria do padre Evaldo César de Souza, missionário redentorista. Ele escreveu para o site a12.com da Rede Aparecida de Comunicação. E eu gravei para que vocês divulguem livremente este vídeo, porque foi Jesus quem mandou. Ide pelo mundo e evangelizai. O que de graças recebestes, de graças deem também. Esta gravação
vai inicialmente para o blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel. Shalom Adonai, a paz de Cristo Jesus nosso Senhor. Maranata, vem, Senhor. El Shaddai, Deus onipotente, Ele providenciará, Ele proverá. Creia!